Puta que... Gente, só eu que gosto de espirrar. Gente, eu não sei porquê, mas tipo, entre... Gente, todo... Carai. Foi? Foi. Pronto, gente. Entre espirrar, vomitar e tossir, o espirrar é mais satisfatório. Ai, não consigo espirrar, que inferno. Ai, mano, eu odeio esse sentimento de você quer... Aê, foi. Ó, finalizou. Entre o sentimento de espirrar, de tossir, de vomitar, o de espirrar é melhor. Caralho. Gente, só toda vez que eu falar a palavra espirrar, dá vontade de espirrar. Olha lá. Porra. Chega! Foi.